Olá! Se você chegou aqui nesse vídeo é porque você quer saber mais informações sobre o sérum rosa amazônica. Se é bom, se funciona, se vale a pena, se é ou não confiável. Eu convido você para ficar comigo até o final desse vídeo. Eu tenho informações muito importantes para te passar para evitar que você caia em golpes. Eu preciso lhe alertar que o original você só vai encontrar no site oficial. Ele não pode ser comercializado em marketplace por aí, como Shopee, Americana, Mercado Livre, OLX, grupos de Facebook. Não pode. É somente no site oficial. Mas não se preocupe, o link do site já está aqui na descrição desse vídeo ou no primeiro comentário fixado. Sérum Rosa Amazônica, ele tem como objetivo melhorar a qualidade de tua pele, deixando-a com um aspecto mais jovem em segundos. Ele tem um efeito lifting que pode remover anos de rugas no seu rosto. Efeito imediato, instantâneo. Em sua composição, totalmente natural e sintética, foi aprovada pela Anvisa, foi passado por todos os testes e validações. Não tem contraindicação e também não vai causar nenhum efeito colateral. Ele tem inúmeros benefícios. Vai estar reduzindo a aparência de rugas de imediato, hidratação 24 horas, acaba com pé de galinha, bigode chinês, vai estar eliminando as manchas causadas por acne, exposição ao sol, espinhas, acaba também com melasma, com as estrias, foliculite, flacidez, devolve a firmeza e elasticidade à sua pele, ele é antioxidante e combate os radicais livres. Mas tem um segredo. Essas pessoas adquiriram o produto original no site oficial e fizeram o uso corretamente. O recomendado é que use pela manhã, antes da maquiagem ou protetor solar. No mínimo aí 3 potes para melhor eficácia. Algo bem legal que eu quero falar com você é que este produto ele tem garantia. Se de alguma forma você fez o uso e não viu o resultado em você, você pode solicitar todo o teu investimento de volta. E o que diferencia o sérum Rosa Amazônica dos demais aí no mercado? Foram anos de estudo para encontrar uma fórmula que realmente tivesse ótimos resultados em tão pouco tempo. Milhares de pessoas já fazem o uso e comprovam a sua eficácia. Se você ficou com alguma dúvida, é só entrar no site que está aqui na descrição desse vídeo ou no primeiro comentário fixado. Lá tem muito mais informações do que eu passei aqui para você. E se você gostou do meu vídeo, dá um joinha aí que vai me ajudar muito. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo!